Oi, gente! Hoje eu tô mostrando pra vocês que eu tenho muita coisa. Tipo, essa tiarinha aqui. Então, eu vou pegar aqui só pra mostrar vocês. Essa aqui eu amo muito. Eu tenho a luva também. Mano, ela vive com essas coisas. Nossa senhora, lá em casa ela vai com... Nossa senhora, ela vai em qualquer lugar com essas coisas de gato. É. E também tem também, tipo, muitas coisas assim que ela gosta. Ela junta muito, né, Gabi? Também você ganhou muitas pulseiras. Como fala? Como chama isso aqui mesmo? É laço. É laço. Também a mãe dela comprou isso aqui. Mostra aí, Gabi. É um perfume de amor. Que ele tem até um coraçãozinho aqui e ele é rosa. Ganhei até adesivos, só que eu não peguei porque, né, não queria mostrar, mas eu tenho muitas coisas. Ganhei até esse aqui. É, o creme. O que roxo apresenta? O roxo, ele pra mim, ele apresenta... Deixa eu olhar aqui. Apresenta uma flor roxa. É. Que, né, é verdade, né, essa flor roxa. Eu acho que é cheirosa, nunca ouviu. Mas, né... Pra mim também faz sentido também, que também tem muitas flores roxas e tem. E tal, né? É. E também eu vou mostrar minhas pulseiras. Então, Caiu ali. Tá, esse aí foi bom. Gabi, eu vou fazer uma pergunta pra você. Você, vai, falar as coisas que você gosta mais, ou você não gosta, ou mais ou menos. Tá? O que você vai querer... Cuidado. O que você vai querer começar, a laço, ou, tirar essas coisas de gato, ou de qualquer coisa aí, vai. Escolhe aí, vai. Tá. Primeiro eu vou ter que... eu tenho um desafio pra mim, né? Tá. Eu vou ter que fechar o olho e vou escolher as coisas, tá? Ah, nossa, é mesmo, até esqueci disso. Você precisa fechar, você precisa pegar pulseira, Aí, eu esqueci disso aqui, ó. Laço. É laço e... Tiara, né? Tiara. Meia. Meia, rabo, luva, o rabo. O óculos, essas coisas assim. E a luva. E a luva. E o perfume. Creme. Esses tem. Então, vamos começar? Bora. Fecha o olho, não pode... Eu vou viajar aqui pra você não... Pra ver que você tá roubando. Vai Tá. começar. Fecha de ajudar aqui, ó. Não precisa, não. Tá, então vai. Eu nunca olho. Vai, pode vir. Cuidado. Já vou estar com o cheiro bom, hein? Aqui, ó. Agora escolhe. Isso. Isso, vai. Vai. Cuidado. Eu vou colocar na mesa. Coloca na Acho que é mesa. mesmo. Aí, Agora os outros. Eu vou pegar aqui mais. Daqui, ó. Coloca na mesa pra mim. Ela escolheu 3 cores, que tá no braço. Não posso falar agora. Coloca lá. Por que eu tiro o preto? Ah, não. É melhor pegar o que combina, né? Tomara que eu tiro o que combina. Tô sentindo. Não. Toma. Nossa. Gente, será que vai combinar? Comenta nos comentários aí. Vai, agora falta... você pegou o laço? Não, vai pegar o laço. Eu não quero. Vai ter que pegar, o desafio é esse. Tá. Vai o laço. Cadê? Tá. Esse? Tem certeza? Tem. Gente, será que vai combinar? Agora falta o rabo e a minha. Mas só tem só um lado. Rabo, sabe? É verdade. Então, gente, vai ser esse. Então, vem aqui. Vou falar abre, você pode abrir. Tá. Então. Pode abrir. Vai ser esse aqui, então você vai ter que vestir.
Então, gente, agora não vai vestir. Espera. Ah, então, eu vou parar a pausa aqui para vestir. Então, vamos lá. Eu Ui. já tô com a tiara aqui. Já tá aqui. Eu tava, tipo, pensando. Aí, será que ela percebeu que a tiara tá na cabeça dela? Eu não percebi não. Que isso? Então, vamos lá. Ui. Gente, já se trocou aí, ó. Ficou assim, gente. Ela não escolheu muita coisa, mas ficou assim. Mas antes, né? Antes o perfume, né? Agora pode passar. O perfume que a mãe dela comprou, que ela muito vai. Espirra. Nossa, que delícia. Tô sentindo até aqui. Agora, Tá o até creme. derretendo, mano. Não, Ah, não, peraí. é o creme. Esqueci. Esse creme também eu vou sentir. Só que eu vou ter que tirar a pulseira, né? Ai, mesmo, tem que tirar a pulseira. Vai passar a pulseira agora, vai? É mesmo, tem que tirar a pulseira. Eu tenho... O quê? Eu tenho meia, né? Só que tem patinha aqui. Só que Agora, eu desenhei. agora a luva. Peraí, deixa eu colocar a pulseira. Nossa, eu já esqueci. Já é por a luva, a pulseira. Vamos ver. Gente, nossa, mano, compra. Né, Gabi? Se alguém tá assistindo esse vídeo, compra. Nossa senhora, esse perfume é muito cheiroso. É só para pequenos. Pequeno. Mas se os adultos quiserem usar, É muito cheiroso. Então, gente, né? Esse é o vídeo. Então, você querer pegar mais pulseira, se mostrar, o que você acha? acho tá, né? Então, pega todas as pulseiras que sua mãe comprou e pega todas. Pega aí. Olha essa aqui. Mano, que Parece lindo. que é lá do Tipo de prata. Não. Divertidamente. Nossa, divertidamente. Tipo isso. Porque o medo. o nojinho, o vergonha. Isso aqui eu não sei, Não nojinho. sei também. E a alegria. O Vergonha. a nojinho. Pera, isso aqui pode ser ansiedade, o que você acha? Não, mas ansiedade é laranja. A É Gabi, verdade, é ansiedade. a Gabi já inventou uma coisa, divertidamente. Agora vamos pegar outro. Essa aqui também é do Divertidamente. Esse tem mais cara de divertidamente. E Pega o esse outro. aqui é do medo. Medo, mas é tipo da vergonha, né? Que o medo, tipo, ele é roxo e a vergonha é rosa. Mas não é tão rosa, não. Todo mundo É medo. rosa escuro. Tipo, aqui tá. É verdade. Tá. Então é... Pode ser da vergonha. Da E vergonha. esse aqui, esse é o simples. O segredo. É. Lá daquele bichinho lá, só que eu não sei o nome tanto. E também tem da vovó. Sabe aquela vovó? Acho que é o. O... Nossa, da vovó que eu acho que. Passado, eu acho. Não lembro muito bem. Mas o preto combina com você, que eu combino com seus tiros, né? Do gato, olha. Do gato. mas eu tô com a outra tiara, então combina mais com o desse aqui, ó. Mas a Gabi não gostou disso aqui, que ela quis trocar, mas eu falei assim que não, que, né? Eu não. Mentira. É brincadeira, gente. Eu não falei, não, falei assim, tô inventando. Vai, pode me gostar outro. Também tem esse daqui que eu amei, velho. Qual? Tanto que isso aqui é da vergonha e do... E do medo. Do medo, né? Vergonha do medo combina muito. Vai, os outros. E, peraí, deixa eu falar. Ah. A Mariana, ela vai pra igreja, né? Nossa, deixa eu ver quantas horas. Ela tá um pouquinho cedinho. Falta uns 4 minutos. Então vamos mudar rápido, né? Que precisa me arrumar. Que? Gente, curte pra parte 2. Que eu Que a tenho Mariana vai pra a igreja. igreja. Então eu vou curtir muito, né? Curte muito, tá? Porque esse canal é cheio muito mesmo de alegrias. Cheio muito de coisas legais. E tem mais, gente. Também vou gravar vídeo também a Gabi, né? Claro que ela vai gravar vídeo pra vocês, muitas É a coisas parte ainda. 2. A parte 2, viu? Então fica de olho aí no YouTube que vai ter a parte 2, né, Gabi? Então, tchau. Dá tchau, Gabi. Tchau. Tchau.